E sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal metaleiro que adotou a estética da direita Vaporwave, indefinidamente, né, guys? Mas hoje eu vim falar um pouco sobre o desenrolar aí de algumas falas polêmicas, né? O Boulos usando o axioma freestyle com Demétrio Magnoli e ainda falando de mão invisível. Cara, esses caras, eles estão bitolados na mão invisível, né? Eles não superaram a mão invisível. Tudo que eles sabem de liberalismo é o que eles aprenderam do professor de esquerda no ensino médio, cara, é impressionante. E do Lula falando ontem, né, sobre a questão do Banco Central, falando que a taxa de juros baixo era um absurdo, alta, né, em 13,75% era um absurdo e tudo mais. Vocês sabem muito bem qual é a minha opinião sobre isso. Eu já deixei claro várias vezes que a taxa de juros, ela coordena a estrutura de produção, coordena investimento com poupança, né, de modo que é necessário que haja uma poupança real para fundamentar a taxa de juros baixa. Caso contrário, você leva a expansão de projetos de produção sem ter o respaldo nos fatores de produção acumulados, blá blá blá, e todo aquele repertório, né, que a gente sempre tem que de novo, de tempos em tempos repetir, porque os caras acreditam em mágica econômica, né? Mas uma coisa que talvez não tenham levado em consideração, né, é que hoje o Lula já falou que ele não queria criar confusão com o BC, né, com o Bacen. Mas ele já pediu para o Haddad e para a Tebet ficarem de olho, né? Ele cobrou vigilância, né, desses ministros, dos senadores, em cima do Banco Central do Brasil, que supostamente é uma autarquia, né, autônoma, né? Mas ele já quer voltar a ter controle sobre o Banco Central e já criticou a independência do Banco Central, né? E como o Haddad, ele compõe a CMM, né, o Conselho Monetário Nacional, no Ministério da Fazenda, ele poderia, por exemplo, destituir o presidente do Banco Central, certo? E uma coisa que é complicada é que, assim, o Roberto Campos Neto, que inclusive foi um cara que demorou muito para subir os juros, ele simplesmente estava reagindo à escalada da inflação. O IGP-M já estava estourando anteriormente e o IPCA já estava fora de controle quando ele começou a subir juros, porque ele achou que o real era o dólar, sabe? É uma coisa interessante, porque a gente olha pelo lado econômico da coisa, mas não vê, por exemplo, que o STF queria destituir um deputado bolsonarista há pouco tempo atrás, sabe? Então, assim, eu entendo realmente a preocupação da questão econômica e tudo mais, mas a gente também tem que olhar para o cenário como um todo, né? Eu já tinha falado, eu tinha discutido com o Tuca, com o pessoal, mas discutido numa boa, não foi discussão de bate-boca, não. Sobre a questão do Lula querer se reeleger, que eu não acho que é o caso, que ele estava utilizando os conceitos de public choice para analisar a necessidade do Lula fazer um apertamento monetário, ele fica nesse morde e assopra, e por baixo dos panos ele fala outra coisa depois que ele amacia o discurso, certo? E é uma coisa que, cara, a gente tem que prestar atenção propriamente no que as pessoas propriamente fazem, não no que elas dizem, tá certo? E é muito complicado, porque quando você tem um cenário que as instituições estão instáveis, você não pode partir dos pressupostos da public choice, pelo menos dos pressupostos sobre a vontade de se reeleger, sobre a estabilidade institucional necessária para que o conjunto da estrutura de incentivos funcione, quando justamente o cara, ele tem mecanismos extra Estado de Direito, né? Você tem uns mecanismos fora do devido processo legal para o cara fazer o que ele quiser por baixo dos panos, que ele vá realmente se comportar de acordo com as regras do jogo, tá certo? Eu já cheguei a falar isso algumas vezes na trupe, e eu só queria que vocês ficassem um pouco mais ligados, tá? Porque a política realmente envolve muitos erros econômicos cometidos pelos políticos, mas existe muita coisa que a gente não pode olhar do ponto de vista só da economia, por exemplo, e ver o que está acontecendo no contexto como um todo. Então, assim, eu estou bem pessimista, como sempre, em relação a esse cenário, mas é só para, debaixo de todo esse bafafá, de toda essa se morde a sopra de todas essas polêmicas, existem algumas coisas que de repente vocês não estão prestando atenção, tá? Então, eu não estou acompanhando diariamente notícia, olhando todas as notícias que estão acontecendo agora e tudo mais. Mas é aquilo que eu já falei para vocês, cara. A gente está num período, principalmente institucional, muito instável, muito perigoso. Que você tem pessoas perdendo contas de redes sociais, que você tem pessoas sendo investigadas fora do e condenadas fora do devido processo legal, cara sendo cassado do mandato dele, enfim. A gente está vivendo um tempo que é muito mais do que a questão econômica que está em jogo, além da crise global que eu já tinha falado, se desenrolar nos Estados Unidos. E Jerome Powell falando que não vai subir mais juros, que não vai ser necessário. Então é um conjunto de fatores, tá? Eu só peço para vocês não darem muita atenção ao ruído e ver mais o que está acontecendo de uma forma geral, beleza? Então um forte abraço para vocês. Nós vamos seguir falando de economia, nós vamos seguir falando sobre assuntos interessantes, tá? Mas só para falar um pouco do que está acontecendo ao redor do mundo, que a gente também não pode ficar alheio em relação a isso, tá? Então, se alguém tinha algum interesse que eu comentasse essas questões, as minhas considerações são essas, tá bom? Forte abraço, fiquem todos com Deus. Se você não acredita em Deus, fiquem com a força do Luke Skywalker. E até o próximo vídeo.